Rio de Janeiro. Valeu. Mais uma vez aí o Circo Voador sendo palco aí, essa reunião inusitada aqui. Ninguém morreu aí, ó. Estamos aqui aí, ó. Formação de 83, Mingau aí, o Jabá, o João na bateria. Divirtam-se. Essa música que o João fez, já faz 20 e tantos anos já, cara, e continua sendo muito atual. É preciso mudar o sistema policial, porque já estamos cansados de agressão, repressão. Homenagem ao nosso amigo Fabião e sua labirintite. Que vergonha! Que vergonha! Que vergonha! Que vergonha! Que vergonha! Um, dois, três, quatro! Não, não, eu não sei. Sei o que é. Que não é, porque o mundo é de guerra, gerando violência. Que vergonha, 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 que vergonha. Poluição atômica!